Você nos dá 3 minutos e nós lhe daremos o dia. Bom dia, eu sou Case Wong junto com Jess Perkins. Notícias de Pretória. A ameaça de uma confrontação nuclear na África do Sul chegou hoje ao seu momento mais dramático quando o governo militar branco tomou conhecimento da bomba de nêutrons de 3 megatons de fabricação francesa e afirmou a sua disposição de usá-la para defender as fronteiras de seu país. E a primeira entrevista à imprensa dada pelo presidente sobre o projeto de paz relativo ao programa Guerra nas Estrelas teve um começo tumultuado com a falta de luz, causando um breve período de perigo para o presidente em visita e seu staff. Voltamos em 1 minuto. Estará na hora de fazer aquela complicada cirurgia? Esta pode ser uma decisão muito importante para a sua vida. Então venha até aqui e consulte-se com um de nossos cirurgiões de plantão. Aqui no Centro Cardíaco Familiar, nós trabalhamos com a linha Jave completa. Temos também todos os modelos da Janssen e Yamaha. Você escolhe o seu coração, com todas as garantias e financiado. Melhore sua qualidade de vida. Ligue agora. E lembre-se, você é importante. 3 policiais mortos e 1 gravemente ferido. O líder do Sindicato dos Policiais acusou a firma OCP Omni Produtos de Consumo, que fechou recentemente um contrato com a prefeitura para financiar e dirigir o Departamento Metropolitano da Polícia de Detroit. Dick Jones, presidente da divisão da OCP. Quando um policial entra para a polícia, passa a correr certos riscos inerentes a esta profissão. Pergunte, se não pode aguentar o tranco, é melhor não entrar no negócio. Apesar de seriamente ferido, o oficial Frank Frederickson conseguiu identificar este homem. Clarence Boddicker, um antigo criminoso e chefe da quadrilha de Detroit. Agora acusado de estar ligado à morte de 31 oficiais da polícia. E no momento ele está em liberdade enquanto os médicos do Hospital Memorial Henry Ford lutam para salvar a vida do oficial Frank Frederickson. Boa sorte, Frank. Departamento de Polícia de Detroit. Tentativa de assassinato? O que significa que não matou ninguém. Isso é uma clara violação dos direitos civis do meu cliente. Alivie um pouco a acusação e eu pago a fiança em dinheiro agora. Escute, ei, cara. Seu cliente é um delinquente. Você é um delinquente. E delinquentes vão ao julgamento na segunda-feira de manhã. Agora deu fora da minha sala e leve um moleque risadinha com você. Oi. Toma, eu estou me dirigindo ao Metrô Sul. Belo lugar. É, eu gosto de lá. Temos que defender o nosso salário, Murphy. Pegue o seu uniforme e vista. Agora não, tome um café. Ah, sargento. Ei, Stark, alguma notícia do Frederick? Continuam dizendo que o estado dele é crítico. E eu acho que a mulher dele deve estar bem abalada. Você que é o Murphy? É, sou eu. Sou o Manson. Oi. O que o traz a este pequeno paraíso? Sei lá, rapaz. Eu acho que a OCP está botando um monte de gente nova aqui. Omni, produtos de consumo. Que bando de idiotas. Você sabe de uma coisa? Eles vão levar a completa ruína, é isso. De onde você é? Metrô Sul. Bem-vindo ao inferno. Buffy. Eu. Eles cortaram 10 caras lá do lado leste. Tente conseguir cobertura quando você está numa fria. Tente conseguir socorro quando você precisa. Eu vou dizer a vocês o que devemos fazer. Devemos entrar em greve que se dane. O enterro é amanhã. O departamento quer todos os oficiais de folga presentes. E qualquer doação para a família deve ser entregue sempre ao Cecil. E não quero mais ouvir falar nesta história de greve. Não somos bombeiros.
Somos oficiais de polícia. E oficiais de polícia não fazem greve. Murphy, fique de prontidão. Murphy. Para com isso! Para aí! Lewis, vem até aqui quando acabar de interrogar o seu prisioneiro. Este cara vai ser seu novo parceiro. Murphy, este é Lewis. Mostre o lugar para ele. Prazer em conhecê-lo, Murphy. Gostei de ver, hein? É melhor eu dirigir até você conhecer bem o bairro. Eu prefiro dirigir quando estou treinando um novo parceiro. Atenção, motorista do carro 45. Dirija-se ao plantão. Escuta, você acha que o velho vai estar lá mesmo? Por que ele nos convidaria? Todos os chefes de divisão estão levando suas equipes de apoio. Ah. É coisa grande. Acho que vamos policiar Delta City também. O quê? Eles nunca fazem nada fora do programa. É o Jones que produziu a série 209 e agora quer mostrar para todo mundo. Você teve muita sorte, Bob. Quê? Bem, quando o Ed 209 começou a dar problemas, atrasos e a custar mais do que o previsto, o velho ordenou que o projeto fosse suspenso. 95º andar, tem um... Provavelmente só para impressionar um pouco o Jones. O velho Bob aqui assistiu tudo. Mas ninguém no departamento de segurança leva esse projeto a sério. É um projeto decente. Maldito Jones, se eu pudesse, falava direto com o velho. Não se meta com o Jones, cara. Ele faz picadinho de você, hein? É melhor ter cuidado. Eu ouvi dizer que o Jones é parada dura, hein? Alguém lhe perguntou alguma coisa? E o que me dizem da polícia? Qual é o problema? O sindicato deles está protestando desde que assumimos o comando. Você sabe, as mesmas idiotices. Nós daremos um jeito nisso. Bom, muito bom. Vamos começar. Meus amigos, quero que saibam que este sonho me acompanha há uma década. E agora eu convidei todos vocês para dividirem comigo. Em 6 meses, começaremos a construção de Delta City. No lugar onde a velha Detroit está agora. A velha Detroit está acabada. Carcomida pelo crime. E isso deve ser resolvido antes de empregarmos os 2 milhões de trabalhadores que darão a vida a esta cidade. Certo. Vamos aplaudir. Apesar da mudança na estruturação dos impostos ter criado uma economia ideal para o crescimento integrado na comunidade, o cumprimento das leis foi prejudicado. E eu acho que já é hora de nós fazermos alguma coisa. Uma olhada nos gráficos desta companhia e verão que temos entrado em mercados tradicionalmente considerados como não produtivos. Hospitais, prisões, exploração do espaço. O bom negócio está onde a gente o encontra. Como vocês sabem,